Tava, né, no comecinho desse mapa, eu falei, acho que esse confronto aqui é em dois mapas. Ou seja, torcer pra nós ganhar. Nossa, nossa, que sorte! Aí você ganhou duas kills e aí, pera, calma, será que acabou, não acabou? 4x2, Poison e JKS, o Vini, a sorte sorriu para o Tubarão Linguiça, mas é isso, 4 kills de AUG, porra, é isso, eu tô falando, velho, acredita, acredita, ah, que beleza.